Oi, pessoal, vocês estão vendo aí que a caixinha de som Unvox não está, né? É porque muita gente já fez show. Eu só passei aqui para agradecer aí as pessoas que estão me seguindo aí, tá? O pessoal aí todo que está me seguindo aí, se Deus quiser a gente vai alcançar. Vamos, vamos alcançar muito mais seguidor, muito mais, muito mais, muito mais, muito mais, muito mais, até quando Deus quiser. Pois é, e Ele quer. Estamos aqui nesse 6 de junho. Vocês estão vendo aí. PS2, né? Olha. Aí vai pro pessoal do Face, pessoal do Instagram, pessoal do YouTube. Vai acompanhar esse vídeo aí. Pois é. E esse vídeo aí de eu colocando a música Pássaro Noturno, que eu vou colocar agora. Heitor Costa arrebentou no Parque do Povo, estourou. O cara é o fenômeno, é o peso, viu? Eu não tô aqui para criticar esses cantorzinhos que vocês gostam, mas na minha opinião, eu gosto mais de Heitor Costa, porque pense num cantor arretado de bom. Eu aí soube fazer o povo ruir com as músicas. É, meu amigo. Eu não tenho nada contra Zé Vaqueiro nem João Gomes não, mas Heitor Costa passa por cima, arrebenta João Gomes, detona Zé Vaqueiro e eu acho é bom. Eu acho é bom porque Heitor Costa aí é um cantor que veio pra ficar. Pablo do Arrocha largou o Arrocha, porque agora é só gospel. Não tenho nada contra gospel, né? Mas cada um tem seus gostos, tem sua escolha. Se eu gosto do Arrocha, eu fico no Arrocha. Não é não, pessoal? Comente aí, né? E compartilha o vídeo aí, porque agora o bicho vai pegar aqui. Eu não vou botar o show dele no Parque do Povo não, que vai demorar muito. Eu vou colocar só a música dele aqui para tocar. A música que a gente é acostumado a ouvir. Não, não é negócio de biró não. Pera aí. É. Pássaro Noturno, olha lá. Desculpe aí, pessoal, é porque tem um barulho aqui no fundo, né? Aqui do lado. Do lado tem um barulho, mas não vai incomodar não, não vai atrapalhar o nosso vídeo. Né? Do Pássaro Noturno. Cada um tem suas escolhas. Deus não vai ficar. Jesus não vai ficar chateado com a gente não. Que a gente gosta de uma coisa diferente. A gente não tá fazendo mal, né? Tá só gostando de um negócio diferente. Não pode não? Jesus não tem nada contra. E eu também não tenho nada contra ao que Deus faz. Né? Não tenho nada contra. Vai, escutem aí, ó. A minha verdade. Sou pássaro noturno. É, Deus não vai ficar chateado porque a gente escolheu a rocha, escolheu forró, samba, pagode. Não, ele não vai se importar. Porque a gente faz o que a pessoa quiser, escolhe o que a pessoa quiser, né? E eu prefiro mais o ritmo arrocha, que é muito mais bom, o forró das antigas, as músicas das antigas. E esse arrocha novo que veio agora, Heitor Costa, que tá arrebentando aí nos paredão, inclusive na minha caixinha, hein? Eita! Um abraço aí pra todo mundo. Pessoal aí do Superbox Aliança, meu amigo Adriano, minha amiga Carol, a outra lá que eu não sei o nome, que é a mulher de Lucas, e Lucas, Samuel. Um abraço também para minha amiga Vânia Ferreira Mendonça, da Sofrência, do Carro Vermelho. E agradeço, em primeiro lugar, a Deus e a esse pessoal aí, essa galera aí de peso que tá botando
botando pra descer aí, me ajudando, agradecendo primeiro a Deus e aí esse pessoal tá arrebentando aí. Pois é, que me apoia, né? Com essa nova Gigante 2 que eu tenho agora. Pois é, hoje eu não curto nela, mas eu acho que talvez amanhã eu curta, né? É porque é muito tempo de chuva, muitos dias, eu também não tenho nada contra isso. Eu não tenho nada contra as coisas de Deus, não. Se Deus manda chuva, é bom mesmo, é bom, é maravilhoso. Eu não tenho culpa, não. E não tenho a ver, não. Porque tudo que Deus faz e fez é bonito. Inclusive as mulheres, né? As mulheres lindas. Não tô falando das interesseiras, tá? Tô falando só das gostosinhas que fica quietinha fica quietinha na delas. Somente. Aí, Heitor Costa, arrebentou ontem no Parque do Povo, hein? É o cara, fenômeno. Não tenho nada. Se Pablo escolheu, né? Ele fica com a música gospel dele pra lá, que a gente fica com uma rocha daqui. Ó. Chega, não vou nem cantar. Procuro entender porquê. Eu sei você já não e deixa voar. Perdão aí, desculpem a tosse. Porque essa virose tá me matando. Eu peguei uma virose, aí peguei uma gripezinha, uma tossezinha, mas se Deus quiser, vai passar. Estão vendo aí o PS2 e o Heitor Costa aí arrebentando. Pois é, baixar aqui o volume pra gente conversar um pouquinho, né? Pois é, quem tá seguindo outros tipos de música, eu não tenho nada contra. Eu não tenho nada contra. Se for coisa de Deus, eu não tenho nada contra. Não tenho nada contra. Porque eu tenho fé em Deus, acredito em Deus, creio em Deus e acredito, né, em Deus. Mas cada um tem suas escolhas. Deus não vai achar ruim, né? Da pessoa escolher tipo de música. Se a pessoa não quer seguir, né, música religiosa, é obrigado? Não, não é não. O cara segue se quiser. Deus não vai chegar pra gente assim e vai dizer: não, é pra você seguir evangélico, gospel, não sei o que. Não, ele não vai dizer isso. Não. Eu respeito a escolha, né? Tenho nada contra as coisas maravilhosas de Deus. Eu não tenho nada contra. Nada. Nadinha. Tá certo? Mas cada um gosta dos seus ritmos de música, né? Cada um gosta. Eu gosto do meu, você gosta do seu, outro gosta de outro gosta de outro. Agora vamos concordar, esse Zé Vaqueiro, pelo amor de Deus, não. Esse é pior. João Gomes, pior ainda. E Gustavo Lima, oxi, pior ainda. Mas aí, galera, o Heitor Costa. Vocês veem aí, ó, o HC. Aí, pessoal. Doendo. Eu fiz minha parte, eu sei.
Você falou que eu não saía da sua vida. Saia da sua vida. Beba sua pablagem com cachaça. Se queimou a vida esfria aí com brasa. Olha como eu tô. O mundão girou, beijando na boca. Olha a dança dele. Outra pessoa Que não é você. nunca mais vai ser o corpo suado. Mas os outros eu não abandono, tá? Continuo gostando também. Reginaldo Rossi, Amado Batista. São todos cantores bons também, presença. Nadson Ferinha. E agora Heitor Costa e Biguinho Sensação. Você teve a sua oportunidade, meu filho. Você não deu valor. Pronto. Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pronto. No videogame não. No Facebook, comente, compartilhe, curta o vídeo. No YouTube, no Kawaii, tá? Instagram, se eu puder, né? Botar no Instagram, eu coloco, tá certo? Tá combinado assim? Olha como eu tô. Pronto, vamos deixar por 12 minutos. Aí quando ele terminar essa parte, a gente encerra. Pronto, tchau, um forte abraço. Até a próxima, se Deus quiser. Até o próximo vídeo. Fui! E não é você, nunca mais vai ser. Quem perdeu foi você. Minha filha, você pode encontrar alguém melhor, você pode encontrar alguém pior, mas o Heitor Costa você só encontra uma vez. Repertório novo.